Fala aí pessoal, eu sou o Vini, esse aqui é o programa Queijo Games. Curte aí, compartilhe, se inscreve no canal. Perto de start. Pessoal, esse foi o Que é Queijo Games. Você gostou do vídeo? Curte aí, compartilhe, se inscreve no canal. Curte nossa página no Facebook. Falou, pessoal. Um abraço pros manos, um beijo pras minas. Falou, até a próxima.